Fala pessoal, vamos para mais um vídeo do canal. Finalmente chegou o grande dia, pessoal. Meu sistema off-grid já está todo montado, já está funcionando. E eu já estou usufruindo dele aí a todo vapor. Gente, como ficou diferente aqui sem sombreamento. Ficou muito show de bola, pessoal. Então vou mostrar como ele está agora, a geração, como é que está tudo. Chega mais aí minha câmera goma. Vou mostrar aqui para vocês primeiramente, pessoal. Aqui, gente, eu tô usando nesse momento aqui esse inversor aqui da usina, que ele é de 2.500 watts, né? Claro, ele não vai ficar aqui a todo momento, que essa parte aqui, eu vou sempre fazer alguns testes aqui com outros tipos de inversores, né? Então aqui ficou bem bacana, porque ficou bem espaçoso aqui para trabalhar agora, né? Então tô usando esse inversor, onda sinoidal pura de 24 para 220 volts, né? De 2.500 watts. Depois eu vou falar para vocês também quanto custou todo o meu sistema, tudo, vou falar tudo, vou mostrar aqui várias coisas ligando ao mesmo tempo, ar-condicionado, daqui a pouquinho para vocês. Então estou usando esse inversor, continuo usando aqui nossa chave ATS, chega mais de pertinho, minha câmera vai mostrar bem de pertinho. Nossa chave ATS que eu já usava aí, está funcionando normalmente, né? Aqui está o nosso controlador de carga da Tecnomaster. Esse controlador de carga tem 9 painéis de 150 watts ligados em série nele, né? 9. Esse aqui da SRME tem 2 painéis de 275 ligados em série. Nesse aqui, e aqui do nosso tracer tem 6 painéis de 150 ligado em série com paralelo. Aqui tem 2 conjuntos, aqui tem um conjunto ligado em série, 3 painéis em série, e um outro conjunto com 3 painéis ligado em série, e depois fiz isso em paralelo, né? Então tá ligado nele aqui 6 painéis fotovoltaicos de 150 watts, ok? Aqui embaixo, mostra aqui minha câmera OMA, minhas primeiras baterias aí LifePO4, essas aqui são de 100 amperes, né? Tá funcionando aqui, tudo em paralelo. Juntamente com essa daqui que a gente montou, que são as das Litocala, essa bateria aqui. Tem um vídeo específico dela aí, eu vou deixar aqui na descrição. Que essa caixa aqui foi a Thalita que fez, na verdade, foi a Thalita que teve a ideia, né? Aqui, pessoal, chega mais aí. Só para mostrar aqui para vocês. Ela é toda adaptada aqui, ó, para poder comprimir ali as células, ok, gente? Tem várias pessoas que... eu vi até vários vídeos aí na gringa, uns dizem que é melhor ela sem estar comprimida, outras pessoas dizem que é melhor ela comprimida, então vou fazer esses dois testes aqui. Essa aqui eu uso comprimindo e essa de cá sem estar comprimindo, essa aqui vai estar trabalhando normal, livre aqui, tá? Não tem nada imprensando elas, essa daqui tá, né? E essa aqui até um pouquinho, elas incharam um pouquinho, então eu quando, assim que eu comprei elas quando ficaram guardadas, elas inchou um pouquinho, então comprimi elas aqui, tá funcionando até agora, tranquilo. E essa aqui da Litocala, que é 100 amperes, mas segundo os nossos testes, ela só entregou ali 70 amperes. Então tem 3 baterias aqui, LifePO4, uma de 70 amperes, uma de 80 e uma de 100. Claro, não recomendo você usar baterias de capacidade diferente. Depois eu vou mostrar em um outro vídeo o que acontece quando faz. Agora chega de novo aí minha câmera, vamos mostrar aqui a geração como é que tá. Deixa eu ligar aqui a corrente. Chega de pertinho, o sol agora deu uma escondida, mas bora ver assim mesmo. Aqui tá gerando o nosso da Trace nesse momento, aqui ó, 9 amperes. Depois eu vou mostrar para vocês aí quando ele tiver com uma potência bem elevada, né? 7 amperes, ela chega aqui a uns 40 amperes fácil, fácil, 35, 37 amperes, porque agora o sol se escondeu, né? Aqui tá gerando nesse momento 3.9 amperes e no da EPEVE, aqui, tá gerando nesse momento 8 amperes, tá vendo aí, gente? Agora, aqui na bateria, aqui ó, tá chegando nesse momento 13 amperes, 13, que aí é o somatório aí das duas delas, né? O sol agora voltou, gente, deixa eu mostrar de novo pra vocês aqui, ó. Deixa eu mostrar de novo aqui rapidinho, mostra aqui, Thalita. Ó, aqui agora, aqui já foi pra 26, pessoal, porque a bateria também já tá perto de carregar, 26 amperes, aqui 15 amperes e aqui... 26 amperes, pessoal. Aqui tá chegando 25 amperes. Aqui tá chegando nessa assim, ó, 19, 18 amperes. E nessa aqui tá chegando 3 amperes. Porque essa aqui já tá bem pertinho de carregar já. Então ela aqui já vai entrar pouca corrente. Enquanto as outras duas vão entrar mais. Depois eu explico com mais detalhes isso aí. Então eu vou mostrar agora para vocês aqui o consumo e depois eu vou mostrar quanto custou tudo isso nos dias de hoje.
Bom, gente, eu vou mostrar para vocês aqui agora o consumo da casa. Nesse momento está em 146 watts, está consumindo bem pouco. Lembrando que esse wattmeter aqui que está ligado no sistema, ele vai registrar o consumo dessa parte aqui de cima e a minha casa lá embaixo, né? E tem um outro wattmeter lá embaixo que só vai mostrar o de lá de baixo, e quando a casa do meu pai estiver ligada, ele vai mostrar também. Então, quando vocês verem esse aqui, é porque tá ligando toda a minha casa, ok, gente? É todo o consumo da minha casa. Nesse momento aqui, ó, só tá consumindo 147 aí o watts. E eu vou fazer um teste agora, ligando várias coisas aqui no meu escritório, tudinho. E antes de eu ir para lá, gente, eu quero mostrar aqui essa bateria por dentro, que muita gente vai ter curiosidade. Então aqui eu posso levantar ela aqui, tá vendo, gente? E posso ter acesso aqui a todas as células. Aqui tem uma BMS da JK, muito bacana. Aqui, ó, tá vendo, gente, como é que eu fiz? Tudo aqui por dentro, a parte da BMS tá aqui dentro, e aqui de fora tem esse cliquezinho aqui, né, que a gente vai fazer, dar o start. Então deixa ele por aqui mesmo, soltinho, só pra gente, se caso precisar dele, apertar, né, depois eu guardo aí. Então vamos lá, gente, vamos fazer aqui um teste agora de consumo, né. Aqui tem 148 watts, então vamos ligar todo o meu escritório lá, que eu vou mostrar agora pra vocês. Vamos lá, aqui a casa ainda está meio bagunçada, né? Tem várias coisas ainda para arrumar no meu escritóriozinho também, né? Mas eu já estou funcionando aqui já. Vamos ligar aqui, olha lá o sistema ali, gente, ligar a luz aqui, liguei a luz, aqui ó, ligar mais algumas lâmpadas aqui, liguei todas as lâmpadas, aqui tem o nosso computador, vou ligar aqui também, vou ligar o computador, liguei. Vamos ligar ele aqui, já está funcionando, vamos lá, deixa ele inicializar, né? Inicializar, aqui está o nosso ar-condicionado, que eu vou ligar agora para mostrar para vocês, vou mostrar aqui para vocês para ver se já inicializou, opa, está inicializando ali. Enquanto está inicializando, eu vou ligar aqui o nosso ar-condicionado, né? Olha lá, já liguei meu ar-condicionado, deixa aqui em 20, 24 graus. Muito show de bola. Aqui já está funcionando, gente. Olha, tá vendo aí? Já está funcionando. Aqui o computador já está funcionando. Lâmpadas e outras coisas mais aqui do escritório, né? Vou mostrar aqui fora para vocês. Deixa eu fechar a porta aqui e deixar ligado, ok? Olha lá. Tudo funcionando ali. Vamos lá. Aqui o nosso ar-condicionado, ó. Já está funcionando aqui. Show de bola. Vou ligar aqui também a luz do banheiro. O banheiro aqui também está coisado aqui, né? Vou ajeitar ele, várias coisas. Ou seja, aqui em cima do meu... vou estar tudo ligado. Vou ligar também as lâmpadas, pessoal, porque tem várias lâmpadas. Cada lâmpada dessa daqui, ó, ela tem 35 watts. 35 watts. Então vou ligar várias delas agora para a gente ver o consumo geral aqui de cima, como é que vai ficar. Deixa eu ligar ali, ó. Ah, tá vendo, pessoal? Liguei, liguei. Liguei, aqui ó, liguei e liguei. Aqui tem 4, 5, 6, 7, 8 lâmpadas aí de 35 watts aqui em cima. Então vamos ver agora quanto é que está consumindo o nosso sistema, pessoal. Vamos lá? Olha lá para quanto é que foi, gente. 1.130 watts. Eu também aqui não posso ligar muita coisa, porque esse inversor aqui é 2.500. Não posso passar disso, né? Então, aqui ó, 1138 é o consumo só daqui de cima. Só daqui de cima, gente. Aqui ó, a bateria foi para 26.9. Vamos lá ver aqui também. Olha lá. 26.9, né? Mas a geração aqui tá bacana. Os controladores aí tudo ligado, né? Tudo funcionando aí. Hoje o tempo, vou mostrar para vocês aqui também. Olha lá. O tempo hoje tá com várias nuvens. Tá vendo? Várias nuvens. Então agora eu vou fazer um teste, pessoal, lá embaixo. Vou ligar lá embaixo, né? Várias coisas lá embaixo. E depois subir para a gente ver a potência, ok? Vamos lá para baixo agora. Bom, gente, eu já estou aqui no meu quarto, né? Eu comprei esse outro ar-condicionado aqui. Aquele que vocês viram agora era o que tinha aqui. Ele é de 9.000, aquele que está no meu escritório. E esse aqui também é de 9.000 BTUs. Está ligado lá, né? Então, eu, como o inversor é até 2.500, né? Com certeza esse aqui vai chegar bem pertinho dele lá. Então não posso ligar muita coisa aqui em casa, né, por causa do inversor. Então vamos ligar aqui esse ar-condicionado e mostrar lá em cima para vocês como é que está o consumo, como é que está a geração nos painéis, tudo lá. Vamos lá. Aqui, ó, já está funcionando.
Daqui tá em 24 graus, tá vendo aí, gente? Já tá funcionando. Então, vamos fazer o seguinte, vamos lá em cima agora para ver como é que tá o consumo lá em cima. Antes de subir, pessoal, vou mostrar aqui para vocês aqui o nosso quadro novo aqui, né, dessa minha casa, da parte de baixo. Aqui eu tenho um disjuntor aqui que vai para casa do meu pai, o off-grid, né? Já mostrei até em um vídeo pequeno aí. Ele vai pro off-grid, quando meu pai quiser energia, ele pode pegar aqui do off. Aqui tem a minha geral dessa casa aqui, né, que vai lá para cima também. Ó, tá aumentando lá, pessoal. Olha o consumo lá, 700 watts, tá vendo? Aqui também eu tenho o geral aqui de baixo, aqui eu ligo bomba, aqui eu ligo uma lâmpada ali específica e aqui é do chuveiro elétrico, ok, gente? É bem simples aqui, bem bacana. Olha lá, 723, 735, tá aumentando aí, gente. O consumo tá aumentando, né? Tem dois ar-condicionados ligados ao mesmo tempo e tudo lá em cima tá ligado. Aqui em casa também tá tudo ligado, aqui, entre aspas, tá geladeira, lâmpadas, outras coisas mais. Tá vendo? 850 watts. Vamos lá em cima agora pra ver, né? Vamos lá. Vamos ver como é que vai estar se comportando aí o sistema, pessoal. Olha lá. Muito show de bola, pessoal. Sem sombreamento. É outro nível, pessoal. Olha lá. Olha o consumo, pessoal. 2.000 watts está consumindo nesse momento. 2.100. Olha lá, gente. Dois ar-condicionados ligados de 9.000 BTUs. Né? E fora várias lâmpadas aqui em cima. Computador, geladeira. Tá tudo ligado aí, pessoal. Nossa bateria está em 26.5. Vamos fazer um teste aqui agora. Vamos ver quanto é que está drenando aí. Drenando não. Quanto é que está gerando nos painéis fotovoltaicos. Olha lá. O nosso da Tecnomaster. Olha lá, pessoal. 40 amperes, pessoal. Da Tecnomaster aí. 40 amperes está gerando. Show de bola demais, gente. Antigamente isso aqui, para fazer isso aqui, tinha que estar de 11 horas da manhã. Olha isso aqui da SRNE. Esse aqui, ó. Tá me dando 15 amperes.4, né? E aqui o da EPEVER tá me entregando aí, ó, 25 amperes, pessoal. Muito top demais. Agora ficou muito show de bola. Muito show de bola mesmo. Aqui também tem o meu sistema on-grid. Tá vendo aqui, pessoal? 1648 ele tá me entregando agora. E essa potência do meu sistema on-grid, ele está sendo injetado diretamente na rede. Por quê? Porque nesse momento todo o meu consumo está pelo off. Olha lá, 2.238 watts, está quase no limite aí do inversor. Top demais, show de bola. Então, como vocês estão vendo aí, ó, 2.245 watts, ele está sendo consumido do meu sistema off-grid. Ou seja, eu não estou pegando nada da rede aqui nesse momento. Ele está sendo injetado nesse momento aí, ó, 1.686 watts. Show de baixo, pessoal. Aqui meu sistema, eu tenho tanto o on quanto o off, né? Esse on-grid que eu mostrei para vocês aqui, ele tem 6 placas de 330 watts, né? Então, ele vai suprir o que o meu chuveiro elétrico, ele não está no sistema off-grid, ele está no on-grid, né? Então, isso aí é para abater a parte do meu chuveiro elétrico e também do consumo da casa do meu pai também, né? Quando é final do mês, as duas casas aqui só vêm uma média aí de R$23, tanto a minha quanto a casa do meu pai, é uma média de R$23, porque os créditos daqui, que fica sobrando meu, vai tudo lá para baixo, para casa do meu pai. Então fica muito top aí, quando você usa os dois sistemas. Aqui eu peguei pesado mais no off, porque eu sou amante do off-grid, vocês sabem aí já, né? Então olha, 2.259, a ventoinha aí do nosso inversor tá todo vapor, não sei se dá para ouvir aí, olha lá. Muito show, gente, muito show mesmo. Tá funcionando aí top demais, sem sombreamento algum. Vamos lá mostrar o tempo aqui como tá agora. O céu agora tá bem azulzinho. Não tem mais nuvem, né, pegando na frente do sol. Então a geração tá muito top mesmo. Tá gerando muito bem e tá consumindo a todo vapor aí, pessoal. Então vou mostrar pra vocês aqui agora quanto foi os dias de hoje, né? Quanto é que ficaria esse meu sistema off-grid. Bom, gente, acabei de fazer uma pesquisa aqui, né, nos dias de hoje, claro, na data desse vídeo, né, e coloquei aqui separado, pessoal, todos os aparelhos aqui, né, tanto a minha casa solar, Mercado Livre, no site aí da Tecnomaster, por exemplo, e aí as células, coloquei aqui umas células da Kimball, uma média aí, né, mais ou menos, porque ali eu comprei tudo separado. Então tem célula ali de 70 amperes, de 80 amperes, de 100 amperes,
E ali eu coloquei uma média como se fosse de 100 amperes, para que vocês possam entender aqui melhor. Vou falar aqui daqui a pouquinho outros detalhes aqui. Então vamos lá, gente. Essa parte aqui dos meus painéis fotovoltaicos, eu pesquisei aí na minha casa solar, no site da minha casa solar. E os painéis de 150 watts, eles estão custando hoje R$ 268. No tempo, há uns 7 anos atrás, um painel desse, gente, quando comecei o meu sistema, era cerca de R$ 1.000. Era muito caro. Então a gente foi comprando de pouquinho em pouquinho ali os painéis fotovoltaicos, né? E hoje eles estão a R$ 268 cada um. Aqui eu tenho 15 painéis fotovoltaicos lá em cima do telhado, como vocês estão vendo aí agora. E está custando hoje, se fosse comprar aí os 15, daria R$ 4.020, né? Eu também tenho no sistema off mais dois de 275, está por volta aí de R$ 371, e isso aí daria R$ 742, né? O inversor, eu pesquisei aqui no Mercado Livre, né? Da usina, está por volta aí de R$ 2.800, então R$ 2.800 o inversor. Os controladores, pessoal, é o seguinte, aqui os controladores, geralmente aqui a maioria é tudo vídeo patrocinado, o pessoal manda para mim, né, fazer teste, aqui eu mostro ali no meu sistema, mas no site aqui da Tecnomaster, esse controlador da Tecnomaster é muito bom, de 60 amperes, ele é muito top, gente. Ele foi R$ 3.164, muito top mesmo esse controlador. Tem também o da SRNE, né, pesquisei ali no Mercado Livre. Ele está por R$ 765, que é muito bom também esse controlador, sabe? Ok, gente? E tem o EPV3, que todo mundo aí já conhece. Ele está por volta aí mais ou menos de R$ 900. R$ 900, R$ 990. Chave ATS está por volta aí, olhei aqui no Mercado Livre, por volta aí de R$ 800. E as células, aqui eu coloquei uma média, né? Mais ou menos. Eu vi aqui algumas de 100 amperes da Kimball, está abaixo de 200, outras está acima de 200. Eu coloquei uma média aqui de R$ 250 por célula. Então, como eu tenho três baterias, né? São 8 vezes 3, são 24 células, né? É isso mesmo? 8 vezes 3, 24. Então são três baterias, cada uma com 8 células. Então cada célula aqui é mais ou menos 2 mil. Então vai dar mais ou menos R$ 6.000 de baterias LifePO4. Eu vou estar deixando abaixo aqui vários links, né? De caso vocês queiram adquirir também, logo aqui abaixo na descrição. Então aqui eu já ganhei. Esse inversor aqui eu ganhei da pessoal aí da parceria ali, né, da usina. Então ele está por volta de 2.800, também o da Tecnomaster, o da SRNE, e as outras coisas eu comprei mesmo no meu bolso mesmo, ok, gente? Então somando tudo aqui do meu sistema, ele está por volta aí mais ou menos de R$ 19.281. Só que aqui eu não coloquei disjuntores, fios, tem as estruturas dos painéis também, né? Isso aí, ele, eu creio que chegue aí mais ou menos aí nos 22 mil, por aí, né? Nessa faixa aí desse meu sistema off-grid. Olha aí, pessoal, mais uma vez aí, mostrando para vocês o sistema. Está consumindo nesse momento 1984, 2 mil watts, pessoal. Lembrando, gente, que eu tenho aqui 15 painéis de 150 watts, como vocês estão vendo aí agora, que dá um somatório aí de 2.250 watts pico, né? E também tem mais dois aqui nesse controlador aqui da SRNE de 275 watts, dá 550 watts. Ou seja, eu tenho uma potência aí em painéis fotovoltaicos no meu off-grid hoje de 2.800 watts, pessoal. Então, eu tenho 2.000 aqui, mas eu tenho 800 watts ainda a mais, né? Claro, tirando as perdas, vai dar uns 400, 300 aí a mais aí no nosso sistema, né? Como o nosso inversor aqui ele só suporta até 2.500, então eu não posso passar dos 2.500 watts aqui de potência. Mas aqui vocês sabem que aqui a gente usa muitos testes aqui, né? Outros inversores irão chegar aí pra gente fazer outros testes que vai ficar muito top, pessoal. Então meu sistema agora aí, ó, tá funcionando aí muito show de bola. Nenhum tipo de sombreamento agora. Ficou muito top. Nesse momento aqui também, meu sistema on-grid tá gerando aqui, ó, 1.326 aí, injetando na rede aí livremente. Ok, pessoal? Então, se caso vocês gostaram, até o próximo vídeo.